Oh my god, it's been 84 years. It's been 84 years. I feel Titanic-ish. Onde é que tu estás? I'm here in the campsite, girl. Hi! Oh my god, so long. So long. Oh my god, vamos começar com a depression. Ah, pera, fiz errado. I mean, depression. Until late in the evening, yeah. Is it time? Yes, it is, bitch. Fogo, já me desapareceste, ainda estou a ler. Eu pensei que estavas a começar a ler. I couldn't sleep. Quer dizer, chega depois de mim, 4 horas. Começa antes de mim. I couldn't sleep. Me neither. Ei, que zunga, que placa! As duas não conseguem dormir e ela aqui. Quer dizer, ela supostamente não é que fica mais preocupada e tal. Yeah. Ei, que falsa! I slept like a log. I feel great. Only finished waking up. Maybe I could ride ahead and let them regret and the others know we're on our way. Que outros? Não estão lá mais ninguém? Se me fazes obrigar a ir, se me obrigam. Se me obrigam a ir buscar o Derek. Eu vou buscá-lo. Ai, pera, coisa errada. Eu vou buscá-lo. Mas ele não volta vivo. Muito. Opa! Rochas malditas. Malvadas. They are very, very bad. Vem o nevoeiro mordoso. Get ready. Shitty fog, shitty fog. Nothing better than a shitty fog. Shitty fog, shitty fog. The fuck? Ah, ok. Ai, graças a Deus! Onde é que eles vieram todos? The fuck? Eu vim aqui há bocado, não estava cá ninguém! Por que eu não te vejo? Hã? Eu não te vejo. Eu também não te vejo. Mas welcome, eu welcome! Wait, you're a man, so technically you can start playing. So you are an NPC. An NPC is a code. So like, you are part of the code that make me appear in the beginning of the game that told me, are you that girl? I am that girl. Even though I'm a boy. I swear. You don't talk to me like... You don't talk to Evergrey like you talk to your fucking... Como é que se chama aquilo? It's not squirrel. Chipmunk. Chipmunk. Very correctly. Manda-me group. Eu quero-te a ti. Tu és minha, toda minha. Não, you send me group, girl. Não dá. Espera, manda mensagem. First devil, what have you done? I feel like you said I should play with a member of my family. Beatrice's family, you fucking whore. The fuck? Nós estamos a tentar salvar a tua namoradinha, a tua crush, e tu estás-me a perguntar se ela vai dar uma performance. Yeah. Vai embora, Dé. Tu e as tuas pernas devem ir embora, agora. Adoro Ellie. Música.
Hello? What? Why are you asking me in private without also drivers? Quer dizer, para mim, quando é para eu ser escrava, quando é para ser escrava, chamas disso e dizes já frente toda a gente. Mas quando é para falar em privado, só preciso para dizer alguma coisa assim mais importante, depois me falar no privado, não é? Quando é para mim vergonhar e mandar-te fazer tarefas à frente toda a gente, deixa-te vergonha de falar em privado e dizer a word, não é? Tenho de ser embaraçada à frente toda a gente, é mal bem like. Conforme isso, a frente que é por tudo isso next step. É só o bit mais view. É, pois, agora já me dizes isso em privado, quando é para ajudar. Pois, porque ajudar secretamente já é contigo, mas quando é para me embaraçar frente toda a gente, pode o mundo todo saber. Eu não aceito. Estás-te arrepiante, pá. Estás a gozar com a minha cara. Pode ser tu, um idiota. Olha, eu estou a tentar fazer missões de história aqui, ok? Ok, ok. Keepers of Irene! Friends! The time has come to be your last sister! Alex and Tinker! Linda and Meteor, Liz and Starshine, Stella and Evil Angel, oh, Stella! E a Bia te disse também. Aquela gaja ali. Aquela gaja ali, vai esquecer. Dearest Concord, waltz alone. The road ahead is most dangerous. The enemies know they are coming. But they have forgotten how strong you are when you die as one. Guardians to your marks. Lightning circle, it is judgment. Lend us your power. Hello, witch at Yadu. Intensive lobbing! Intensive lobbing! Not. Intensive shaking off the power of loving. Yeah. Oh. Oh, is it right, kid? Come on, we're on our way. Come on, we're on our way. My intensive nodding exhausted me. The portal stands ready. The rest is up to you, girls. Até fiquei sem voz já. Eu estou a ver aqui gajas que nem sequer gosto, nem conheço de lado nenhum. E tu que eu quero ver, eu não posso. Epa. Be strong, be safe. Já. That like Pandora is a wicked place, our realities are incompatible, but that doesn't mean Pandora means us ill will. Idris? Não falso no meu hot babe. Wait. Well, he's just a Pandorian, and I still think he's more, he will come around. Of course you would, Linda. In your stories, every villain ends up in cahoots with the heroes. They are in love. Blush. Good, evil, ever first you believe that the world is so black and white. Here we go! Here we go! Nós parecemos tão lixo, cara. Sabia! Linda porca! It's definitely evil. Are in love! I am close to unlocking the power of the Dark Sun! Dark Sun! Already my existence are upgrading the gates. Soon Garnock will... ZAP! Ai meu Deus! Quer dizer, ah! Thank you!
We're taking her home. Leave now. Or should I turn up the voltage? Zarko's pet won't be troubling us again anytime soon. We make a shockingly good team, don't we, Stella? Not. Where's Zarko? Just wait till I get my hands on him. No idea, he disappeared when you did. We can cross that bridge when we come to it. Right now we have a friend to help. 12 seconds later. Soul Strike! We don't want to risk hurting him. Eventually. Wow! Fly, little sister! Yeah! I'm running! Yeah! Seconds later. Waka. You were. Look at the monsters, kill my horse. Yeah. Easy, go girl. 7 days of hashtag feminism. You spent 2 months in a crystal. 2 months. Oh my gosh. Let me. Wait, you're not even my. No, but I'm just gonna say that, so you shall. You spent 2 months in a crystal. Let's get you home first. Justice can wait. It's your bizarre in Pandoria. We must go! Now! I will ride with Stella, if that's alright. Hop on, bitch! We're about to die! And why are you going before? Unless the way you're saying, eu aqui de Sobaran, nós estivemos todos de Sobaran, e querem deixá-la aqui outra vez comigo a ficar em último. E agora te vou em primeiro, corram mais depressa, suas otárias. Os vossos cavalos estão sede. Vocês não são as soldadas que eu pensava que eram, então têm os cavalos a nível 15 e são mais rápidas que vocês. Oh meu Deus! Ai meu Deus, não quero passar o portal, 15. Não quero. Está stable, isto está muito complicado. Eu não consigo trabalhar nestas condições. Não! Elizabeth, sou estúpida! Já perdemos o frio! Lá foi eu também. Oh meu Deus! É sobre o mesmo que eu, não estás? Tell you honest. No, no, no. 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 Não acredito. No. Minha. Não, ela morreu. Uhum.
O meu cão ali, tipo... Eu estou a chorar enquanto estou a rir porque vi o meu cão, tipo... Não... Eu até a chorar. Espera, onde é que... Porquê é que ficou tudo escuro? Onde é que eu... Oh. Acho que o portal se fechou. Não, o portal se fechou. That's what friends.
Mas tem que lançar, não. Ok, eu não sabia. Não chegas, mas... Música para a vida. Oh, não, música triste. Não, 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 música triste, não. Oh, pronto, pronto. You came back for us? Of course, that's a friend's awful. It's a long enough smile. Elizabeth? You should get it. She's a naked. She's not saving me. It's all like, no, no way. You don't get to blame yourself. No, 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 Alex. We're in this together. We're sister with the four of us. Hardest one. Five. You guys. Ela não morreu, ela não conseguiu quebrar. Ela não acredita, ela não sabe parar, ela não tem nada, ela explodiu. Mesmo assim, ela não foi ficada. Explodiu, aliás. Mas acabou, ou não? Tem que ser essa da Soul Rider já. Não, no chão. We have to be a team again. We have to breathe and heal soon. Right now it's time to be with friends. Celebrate life. We're Soul Riders. Together till the end. Ok. Star Stable. I honestly, look. Look. Amorzinho, logo acho que é, já no YouTube, tipo, o comentário original, please, eu quero ver.